da hora, cara. É resistência, gente. Esqueceu o pau maestro durante 20 minutos. Quer dizer, esse agente pode falar, nem quando eles declaram o julgamento, e vamos fazer uma coisa. Meu, que incrível, mano. O que eu queria insistir com vocês, assim, e eu agora vocês podem falar, é que na quarta-feira, né? Só um ponto pra fazer aquele videozinho legal. Toda a gente, ó, galera. Pesquiseiro, comentarista. É árvore.